canção pra dar a Santa Margarida e às pessoas que aqui estão. Quem pudesse ser o mar, convulso no dia a dia, pra em cada onda beijar esta ilustre freguesia. Quem pudesse ser o vento, que sopra com altivez, até aos braços de vocês. Quem pudesse ser a brisa abraços a quem me escuta. Quem pudesse ser o ar que nem sequer o tempo vence, pra de noite e a beijar este povo terceirense. Quem pudesse ser a flor ser colhida para se pôr no altar da vossa santa. Quem pudesse ser um altar onde a fé ganha vida e para fazer de mim um ar para Santa Margarida. Quem pudesse ser arpejo entre a harmónica luz, ser um verso, ser um beijo para a praia de Santa Cruz. Quem pudesse ser esta mão onde deito minha alma para sentir o teu coração a bater na sua palma.
quem pudesse ser os dedos e uma mão forte assim para sossegar os segredos que trago dentro de mim. Quem pudesse ser um só verso que declamas a cantar tão vasto como o universo, tão bonito como o mar. Quem pudesse ser este José um dia, talvez tudo que eu dissesse fosse amor e poesia. Quem pudesse ser oratória a pedir inspiração para a praia da Vitória e também para Santo Antão. Quem pudesse ser tão doce como a mãe que me criou, talvez em doçura fosse mais do que isto que eu sou. Quem pudesse ser sempre novo para gozar a vida nas calmas, ai, quem pudesse ser o povo só para te poder dar palmas. Quem pudesse ser as estrelas que ao negro céu dão vida e essas palmas oferecê-las todas a Santa Margarida. Quem pudesse ser a ilha cuja história não tem fim, redonda como rosquilha, doce como alfenim. Quem pudesse ser na Chátria soldado de rubro alvor, que dando a vida pela pátria lhe dá saúde e amor. Quem pudesse ser Igrejo, ser nobre, reto e
amigo para ter o privilégio de cantar sempre contigo. Ai, quem pudesse ser solto, desta vida são trapézio. Ai, quem pudesse ser douto, como outrora foi Nemésio. Quem pudesse ser a meta que procurou o homem gentil. Quem pudesse ser poeta como José Sousa Brasil. Quem pudesse com o alvor ser como vento na serra, ser primeiro cantador como outrora foi o terra. Quem pudesse ter o sabor, ter o perfume de um cravo, para ter metade do valor de Manuel P. Seco Bravo. Quem pudesse ser sol que esconde um brilho rubro e sem fim? Quem pudesse ser visconde deste porto do Martim? Quem pudesse ser sacrário onde a hóstia ganha glória, ser capitão do natário da minha praia da Vitória? Quem pudesse ser coisas belas, que o tempo já levou, e ser Francisco de Ornelas, que aqui desembarcou? Quem pudesse ser uma rima de mau tempo no canal? Quem fosse Gervásio Lima ou Antero de Quental? Quem pudesse ter valia, que os anos não consomem, como aquela que um dia teve Álvaro Martins Homem? Quem
fosse a alegria que durasse a vida inteira, só precisava da poesia de Álamo Oliveira. Ai, fosse o rubro sol pôr, altivo e pioneiro, como o destru valor José Silvestre Ribeiro. Quem fosse do céu o bem, quem fosse das trevas Jesus, quem fosse o horizonte além, quem fosse o amor que seduz, quem fosse o ventre da mãe que um dia te deu à luz. Quem pudesse ser João Sousa, de ações nada pequenas, quem pudesse fugir da loiça, de ações nada serenas, quem pudesse entre tanta coisa ter escolhido uma apenas. Quem pudesse ser Camões, para alvorar bandeira, ter suas inspirações, ter sua musa primeira para cantar aos corações do povo da Ilha Terceira. Quem pudesse ser Terceira, pátria de encantos mil, ser uma brianda pereira, ser José poeta gentil e alvorar a bandeira no alto do Monte Brasil. Quem pudesse ser quem seduz, ser a lua que desmaia, quem pudesse ter a luz do astro rei quando raia, e para beijar Santa Cruz na matriz da minha praia. Quem pudesse ser a fragua, ardendo
amando a triste mágoa. Ah, que triste, nunca falto quem pudesse ser a água que beijou vosso basalto. Quem pudesse ser quem provoca a ovação que é santa. Quem fosse o poeta que evoca mil versos de graça tanta. Quem fosse a viola que toca enquanto António canta. Quem fosse os ternos desejos dessa tão materna luz? Quem fosse os belos arpejos que a minha vós conduz para depois deixar beijos à terceira de Jesus? Quem pudesse ser os compassos ouviam que entoa. Quem pudesse ter espaços, poesia santa e boa, para te dar mil abraços, para levares para Lisboa. Ai, quem pudesse levar como um suave harmónio junto ao peito carregado, dá-los a tal património para depois entregá-los na igreja de Santo António. Quem pudesse ser assim poeta sem erro nem dó, quem pudesse ser enfim do pó e voltar ao pó, e do princípio ao fim a cantar num assunto só. Quem pudesse ser sortudo e dar mais do que eu dou, aludir ao que não aludo, ir para onde eu não vou, e ser como tu que és tudo ao invés do nada que eu sou. Quem pudesse ser as raízes
que seguram tuas plantas, quem pudesse ser as matrizes, sempre que a voz levantas para dizer o que dizes e cantar o que tu cantas. Quem pudesse, ó terceira, debruçar-se à janela, ser doente oliveira desta freguesia bela, pois passava vida inteira bem juntinho dela. Quem pudesse ser a vida para a vida nunca ter fim, quem fosse a terra querida que tenho em frente de mim, quem fosse Santa Margarida para abençoar o Porto Martim. Quem fosse os meios e fins, quem escapasse ao demónio, quem fosse cândidos querubins, quem fosse pobre campónio, quem fosse altos clarins, quem fosse livre e harmónio, quem fosse o Porto Martins para dar palmas ao António.